Olá você, telespectadora. Olá você, telespectador da TV Cultura. A partir de agora você acompanha a edição desta sexta-feira, 30 de agosto, do Opinião Litoral. Vai participar comentando as notícias com você, o advogado Roberto Mohamed. E uma das notícias é um, mais um capítulo naquela novela que começou a se arrastar da, do acordo entre governo, judiciário, Congresso. Em torno das emendas parlamentares. O presidente do Congresso Nacional, senador Rodrigo Pacheco, convocou uma sessão conjunta com o objetivo de aprovar as mudanças no formato dos repasses impostos pelo Legislativo. Deputados e senadores se reuniram no plenário, mas não havia qualquer proposta consolidada sobre as emendas parlamentares impositivas. Essas transferências estão suspensas desde o início do mês. Por uma decisão do Supremo Tribunal Federal, que avalia que as emendas impositivas não são transparentes e nem priorizam a efetividade do gasto público. Enfim, são inconstitucionais. No início da semana passada, um acordo patrocinado pelo STF balizou as bases da proposta e deu 10 dias ao Executivo e ao Legislativo para apresentar uma solução a esses problemas. O principal impasse até aqui está na ideia de transferir os recursos que hoje estão nas emendas de comissão e que passariam a compor as emendas de bancada. Essa mudança diminuiria o volume de recursos disponível para parlamentares de estados mais populosos, o que pode colocar em risco a aprovação do projeto. Qualquer liberação, entretanto, depende do aval do Supremo. O ministro da Casa Civil, Rui Costa, passou o dia em tratativas com os presidentes do Senado, Rodrigo Pacheco, e da Câmara, Arthur Lira. É, o acordo, Mohamed, foi. Costura... Foi alinhavado, né? Mas até agora não foi costurado. Boa tarde. Boa tarde, Paulo. Eu acho que o grande problema aí é o seguinte: esse congresso, como a gente fala, o pior congresso que a gente já teve. Mas eles estão passando os limites. A flexibilização da ficha limpa, somada à anistia de empresas e partidos políticos, e somada à questão da briga dessa reação dele só por conta da paralisação das emendas. Mostra que esse Congresso é um Congresso canalha, é um Congresso estelionatário, sem limite, sem vergonha na cara. É, o Pacheco, pela qual eu tinha até uma certa simpatia, no final mostrou que é igual a todo mundo, é rato que nem todo mundo. É, o papelão dele, do que ele está fazendo, da anistia dos estados e municípios, é, beneficiando Minas Gerais de forma escandalosa porque ele é candidato a governador em 2026. Isso na renegociação da, da dívidas dos Estados, né? É, ele está pendurando contas na, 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 no Tesouro que não, não, não vai faltar dinheiro para um monte de coisa. E não adianta só cobrar que o, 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 o Executivo tem que cortar a despesa. Tudo que o Executivo corta, o Senado e a Câmara aumentam. Aí você já tem o judiciário mais caro do mundo, Está desenhado o fato de que o Brasil nunca vai chegar em lugar algum, mas nunca vai chegar em lugar algum. Qualquer coisa que o executivo economiza, o Congresso dá um jeito de se apropriar. É, eu acho que é cadeia para metade, no mínimo metade dos que estão lá, cadeia mesmo, porque é tudo bandido. E a gente chegou no limite que não dá mais para aguentar. Essas emendas elas são vergonhosas, porque é corrupção pura. Não existe, ah, mas essa aqui foi honesta. Não, não tem uma. Essas emendas PIX, chamadas emendas que vêm do orçamento secreto, são 100% corrupção. E aí, o que a gente vai fazer? Como é que a gente lida com um congresso desse? Ato de força? Não. Agora, você tem um Supremo que é, é, lidera um judiciar, o judiciário, como eu disse, mais caro do mundo. Ele ainda é a única opção ainda é a única opção. agora tem uma proposta desengavetada pelo Lira agora é, é umas coisas assim que eu fico espantado. eles querem entrar numa, numa Seara é um projeto Paulo, que primeiro que ele é absolutamente inconstitucional porque a Constituição atribui ao Supremo, o controle direto de constitucionalidade. É, Isso é a função pétrea, né? Pétrea, e é a função principal do Supremo. Não pode mexer nisso. Não, o Supremo existe por conta disso. O fato do Supremo julgar ações criminais de primeira instância, é, para quem tem foro privilegiado, é atividade secundária. O recurso extraordinário, que é o das ações de todo mundo, também atividade secundária. A atividade principal do, do, do Supremo Tribunal Federal é exercer o controle direto de consonaridade, a chamada ADIN, Arguição Direta de Inconstitucionalidade. Querem proibir. Olha, olha o, o nível do projeto. O cara é um analfabeto e deve ter um, um gabinete que ninguém chega para ele e então, não pode apresentar isso aqui. É um projeto que impede o Supremo Tribunal Federal de julgar a ADIM de qualquer norma, lei. É... Aprovada pelo Congresso no prazo de cinco anos. Quer dizer, o Congresso aprova uma lei inconstitucional, mas o Supremo só pode declará-la inconstitucional depois de cinco anos. Eu não sei quem é o débil mental autor dessa proposta, mas esse tinha que ser caçado por absoluta falta de sanidade mental. E aí ele não pode ser deputado. Mas você vê o nível que o Congresso está chegando. Agora, em relação à lei da ficha limpa, a flexibilização, o Senado aprovou o regime de urgência para isso. Lógico, eles querem o mais rápido possível, porque eles estão preocupados com eles mesmos, Paulo. Porque bandido está preocupado com o quê? Com o processo. Mas aí ele pode continuar sendo um bandido deputado federal, um bandido senador, e assim vai. Por isso que eles querem flexibilizar a ficha limpa, é interesse próprio. Agora, a gente nunca vai ter nenhuma reforma política e o país precisa de uma reforma política, porque essa estrutura, esse arcabouço jurídico, eleitoral, essa distribuição dos poderes dessa maneira, beneficia quem já está no poder, claramente. Né? A questão das emendas torna a disputa para deputado no Estado completamente desequilibrada. Né? Paulo, tem uma saída. Tem uma saída. Infelizmente, o governo não quer usar porque não tem coragem. A saída da reforma política seria um plebiscito. O governo apresenta a proposta é, e convoca um plebiscito. Porque aí não depende do Congresso. Era a única forma de fazer. Era a única forma de conseguir é, aprovar alguma coisa. É um plebiscito. A, a realização do plebiscito não depende da de aprovação do Congresso? Existem procedimentos a serem adotados, mas seria a forma do governo jogar a faca no pescoço deles. Porque aí, na eleição de 2026, você teria os deputados tendo que assumir que são contra a consulta popular. Eu acho que seria a única saída do governo, infelizmente. É, com este Congresso, não vamos ter reforma política, você não vai ter moralização nos gastos públicos, você não vai ter é, reforma fiscal e você vai ter uma reforma tributária que foi simplesmente transformada num Frankenstein. E tudo aquilo que a gente comemorou quando ela foi aprovada, quando chegar lá na ponta, todo mundo vai ver que foi enganado. Porque você vai ter muita gente pagando muito e privilegiados pagando pouco ou nada. Então, aí... Por exemplo, a questão da carne é uma coisa que a gente precisa pensar. Ah, a carne deve pagar imposto ou não? Sempre pagou. Eu não sei porque que agora está começando esse negócio de querer isentar. Só que tem um detalhe, qual a carne que vai ser isenta? É a carne de segunda? Ou a picanha, a fraldinha, é, o chouriço, o ancho, os cortes caros e nobres também vão. Então você vai pegar, por exemplo, uma picanha de vaguio que custa mil e poucos reais é, e vai, vai isentar? É, mas o setor da carne já deixou claro aos ah, especialistas que representam o setor que é impossível, absolutamente, você ta taxar algum tipo de carne e não taxar outro. Exato, então não, então tem que taxar. Eu acho que não tem jeito. O que você pode fazer é subsidiar a cesta básica. De resto, não tem muito o que fazer, não. O opinião volta pro, depois do intervalo e o intervalo é rápido. Voltando com o Opinião Litoral, nesta sexta-feira o Roberto Mohamed analisa as notícias com você. Esse nosso período de redes sociais, essa era, esse tempo de redes sociais, é, introduziu a questão da narrativa. Cada um vê a realidade do jeito que quer, mas tem vezes que isso aí ultrapassa o cinismo mais descarado. O chavismo aperta o cerco. O Ministério Público Venezuelano emitiu a terceira citação a Edmundo Gonzalez. O candidato oposicionista deve comparecer às autoridades na manhã desta sexta-feira para depor sobre suas alegações de fraude eleitoral. A procuradoria ameaça pedir a prisão preventiva caso ele falte novamente, por risco de fuga e obstrução da justiça. Gonzalez não compareceu às duas convocações anteriores, por considerar que não seria respeitado o processo legal. A oposição afirma que teve acesso a 80% das atas eleitorais, que comprovariam a vitória dele. Mas o Tribunal Supremo Venezuelano, ligado ao chavismo, determinou uma perícia e, em seguida, ratificou a reeleição de Nicolás Maduro. As atas eleitorais cobradas pela comunidade internacional não foram apresentadas. Hoje, o chefe da diplomacia da União Europeia declarou que o bloco não irá reconhecer a legitimidade de Maduro. Em um ato que marcou um mês da eleição, o líder venezuelano rejeitou o que chama de interferência estrangeira. Maduro também deu um recado para o presidente Lula. Disse que a Venezuela não se meteu nas eleições brasileiras em 2022. Vai dormir com um barulho desse, né? Não, a gente na terça-feira já tinha falado disso. É... O Brasil viu que com o Maduro, essa linha de política externa que o Lula adota por causa do fanatismo ideológico do PT é, não vai chegar em lugar algum. E está fazendo o Brasil passar vergonha para o resto do mundo. Quando a gente vê um cara como o Maduro, um país como a Venezuela, humilhando o Brasil, é o que ele está fazendo. O governo brasileiro adotou uma postura ambígua. Não reconhece o resultado da eleição, mas não reconhece a vitória do candidato oposicionista. E vota se abstendo na OEA, impedindo que a OEA baixe uma resolução é, com medidas fortes contra a Venezuela. É, isso torna o Brasil... Tá, é por isso que o Maduro está gritando. O Maduro está falando grosso. Por Por quê? Porque o Brasil se coloca numa posição humilhante de não saber o que fazer. Ele tem um partido que está no governo, que é o PT, reconhecendo a eleição, porque o PT não voltou atrás na nota que ele fez. O Lula dizendo que não reconhece. O Celso Amorim, todo mundo sabe, fazendo aquela política absurda de sou contra. É contra os Estados Unidos, é meu amigo. Ele vive no século XIX. E a gente não consegue enxergar o óbvio: o Maduro está deitando e rolando, porque o Brasil, que é essencial para qualquer medida em relação à Venezuela, está se omitindo. E foi humilhado pelo Maduro perante o mundo inteiro. Porque o Brasil foi fiador daquele acordo em que a Venezuela se comprometeu a ter eleições democráticas. E outra. As medidas que o, que o Maduro está adotando agora são de absoluta ditadura escancarada. Tá prendendo opositores, vai prender o cara que ganhou a eleição. Crianças. É. E não vai acontecer nada. O mundo vai escalar. Tá todo mundo berrando agora. Daqui a um mês, consolida-se a posição dele. Ele prende o cara da oposição e vão fazer o quê? Vão invadir a Venezuela? Porque é a única saída. A única saída é a ONU aprovar uma resolução ou os Estados e aí depende dos Estados Unidos terem coragem, mas você acha que num ano eleitoral vai fazer alguma coisa? Não. Só a Organização dos Estados Americanos, a OEA, poderia fazer se a Colômbia e o Brasil assim decidissem apoiar. De resto, né? Não dá. O presidente do México está se omitindo, por questões ideológicas também. Por questões é, também. Tem uma transição de poder no México. É, é, né? o, o, presidente, é... o, o presidente do México até se alinhou com a Colômbia e o Brasil no início. Aí, a sucessora dele indicou, sinalizou que não seguiria essa posição. Então, o grande problema é que o Maduro, até nisso, ele se aproveita do momento. O México. Com um momento de transição política, os Estados Unidos, num é período isso, né? eleitoral, numa campanha eleitoral acirrada, o Brasil vivendo um momento político interno complicado, ele está nadando de braçada, ele sabe que ninguém vai fazer nada, o Paulo. Ninguém vai fazer nada. A comunidade europeia, muito menos vai se meter, pode falar, não reconheço você, e agora não vai, não vai comprar petróleo venezuelano, não, não... a gente sabe que isso não vai acontecer. Agora, são 6 milhões de refugiados, mais de 6 milhões de re refugiados. É uma situação que a comunidade internacional não pode mais aceitar. Mas vai, aí que está, entra a opção. Paulo, já existem restrições em relação ao petróleo iraniano? Já ex existem, se colocarem restrições ao petróleo venezuelano, a Arábia Saudita nada. Aumenta, o, aumenta o valor. A gente está vendo o preço do petróleo caindo. É essencial que a Venezuela continue vi, é, vendendo petróleo, porque o preço do petróleo sobe. Se ela parar, o preço, preço do petróleo dispara. Então você vê como a, a situação mundial é complicada. Se der, é um tiro no pé. Se fizerem alguma coisa e tem que fazer, a Venezuela, ah, ninguém mais vai comprar petróleo da Venezuela. Você sufoca o regime. Aí o Maduro cai. E não cai porque algum país vai invadir. Cai porque os militares venezuelanos derrubam ele. É preciso entender o que é a ditadura venezuelana. Ela não é. O Chaves montou um, um sistema de poder, é, a gente já brincou aqui várias vezes, é o exército com mais generais no mundo. Mais generais no mundo. E bem pagos. Né? Olha só, o, o, eu, eu, quando eu li isso, eu fiquei espantado. Os Estados Unidos têm forças militares que tem, alcançam aproximadamente 2 milhões de militares. 2 milhões de militares distribuídos nas três forças, e aí eu acho que soma também a guarda costeira americana, que é uma, uma força militar, ela é um anexo da Marinha. 2 milhões de soldados nas três forças. Tem menos generais que a Venezuela, que tem metade dos militares que o Brasil tem. Então olha o absurdo que é. O Chaves montou um esquema em que esses militares ratearam o poder é... e são eles que dão sustentação. O Maduro é nada. A hora que esses militares falarem acabou o dinheiro, porque a gente não vai vender petróleo, a gente não vai entrar dinheiro, como é que a gente vai bancar a nossa realidade? Aí eles derrubam o Maduro. Pode apostar nisso. Bom, o Mohamed hoje começou a propaganda eleitoral no rádio e na TV. Agora ontem teve um fato muito interessante. O apresentador José Luiz da Atena na Globo News disse que escolheu a eleição errada para participar. Eu achei muito engraçada essa resposta. E o pior é que ele tem razão. É, quando da Atenas ameaçou lançar a campanha, a campanha dele, a presidente da República, eu acho que ele teria colocado um pouco mais de pimenta. Na eleição, naquele momento. Porque as pessoas estavam é, é, procurando alguém que fugisse da polarização. Eu não estou dizendo que o Datena ia é, é, disparar ou alguma coisa assim. Mas ele, como o Ciro Gomes, colocaria um pouco mais de pimenta na, na eleição. Aí, novamente, né, nas idas e vindas do DATENA, novamente ele desistiu. E aí ele pega e entra numa eleição absolutamente polarizada. É... E não contava com, porque ele achou que ele ia ser o único outsider. O problema é que aparece um cara como outsider para botar fogo no parquinho e esse cara ultrapassa, inclusive, o Nunes. E ele não esperava que isso acontecesse. E o Datena ficou relegado a uma posição secundária. Somando ainda a participação dele no debate que me surpreendeu, porque ele ficou, irre... ele estava irreconhecível. Né? Ele é um comunicador. Teoricamente, ele ia se dar bem no debate. Mas ele simplesmente desapareceu. E o que é pior, ficou no mesmo grupo com o Nunes e o Bolo se recusando aí nos outros debates posteriores, como o caso da UOL. Eu não entendo é, o, que, é, é, o que o Datena vai obter. Eu, Na, na minha opinião, ele tinha que desistir da, da, da candidatura e cai fora. É, ele atribuiu esse descompasso da candidatura dele na campanha à dificuldade que ele teve no debate. Pode até ser, mas... Nos debates. Eu estou né? vendo essas entrevistas da, da Globo News e é curioso que é, a capa da Veja mostra o Marçal dizendo política da lacração. Só que é curioso que na entrevista do Marçal quem quis lacrar foram os jornalistas. A única... Que se colocou numa posição, como sempre, eu sou fã incondicional dela, foi a Natuzanelli. Eu fiquei decepcionado com os outros é, jornalistas, principalmente a Júlia. A Júlia ficou insistindo numa pergunta, quando ele já tinha feito. E aí o Camarote ainda veio defender a Júlia, mas o problema é que parecia que eles estavam querendo lacrar mais do que o Marçal. E ele se colocou numa posição equilibrada. Agora, o Boulos já foi uma coisa. É, é, Aquela, sabe aquela entrevista calculada Paulo que, é, é, a impressão que você tinha é que tinha um teleprompter na frente dele é, se colocando o tempo todo como um cara equilibrado como um cara que vai é, é, se colocar numa posição de negociador, negociador tal ele é do pessoal ele é do pessoal do não, não coloca agora essa imagem de cara equilibrado que ele nunca teve então, eu, eu acho que não colou a, a entrevista do Boulos. É, mas se você lembrar bem, em 2002, o Lula, para ganhar a eleição, modificou a postura dele. É, mas é o que o Boulos ele fez. A, e aí, assumiu... quando ele chegou no poder? Então, mas o Lula assumiu uma, um terno Armani, acertou o dente, aparou a barba. E veio com aquela postura que foi apelidada... Lulinha, brasileiro. paz e amor. Lulinha, paz e amor, é, né? o que o Boulos fez na entrevista. E deu entrevista. certo, né? É, mas é o, foi o que o Boulos fez na entrevista. Ele foi bem, mas a gente sabe que metade do que ele falou foi para agradar a torcida. É, talvez o Lula tivesse mais facilidade para se adaptar ao novo figurino do, que, do o que o Boulos, que tem a imagem muito associada à questão da invasão, né? É, exatamente. O Opinião Litoral para para o intervalo e volta bem rapidinho. Fica com a gente. Voltando com o Opinião Litoral, o Roberto Mohamed, nessa sexta-feira, analisa as notícias com você. E uma notícia de impacto que está acontecendo hoje. É a suspensão ou não da plataforma antiga Twitter, hoje X em inglês ou X em português? O prazo para o X, antigo Twitter, indicar um representante legal da empresa no Brasil terminou ontem às 8h07 da noite. Até o horário, a plataforma não havia se manifestado sobre a decisão do ministro do STF, Alexandre de Moraes. A intimação, postada pela conta do STF na própria rede social, exigiu também o pagamento de multas pelo descumprimento de ordens judiciais anteriores. Na postagem, o perfil do bilionário Elon Musk, dono do X, foi marcado. A forma como a intimação foi feita gerou divergências. Outra empresa de Musk, a Starlink, de internet via satélite, se manifestou sobre o bloqueio de contas bancárias, determinado por Moraes. Na semana passada, o ministro mandou bloquear todos os valores da empresa para garantir o pagamento de multas aplicadas pela justiça brasileira contra o X. Em nota, a Starlink classificou como inconstitucional a decisão de Moraes. Afirmou que a ordem é baseada em uma decisão infundada e disse que vai recorrer na justiça. É, é curioso como tem gente ainda que defende esse cara. Quer dizer, ele que decide se ele vai cumprir, se a lei é constitucional ou inconstitucional e o que ele vai fazer. Por que, que o Moraes vai tirar do ar o, o, o X? E vai tirar com, com total razão. A legislação brasileira obriga as redes sociais a terem sede aqui. A meta tem. Que a Meta é a dona do Facebook. O WhatsApp, não só a rede social, que... como qualquer empresa né? Exatamente, que no atua Instagram. no Brasil. Né? É, aí a gente tem que ver a exceção que está ocorrendo é, no Brasil e está todo mundo preocupado com o X e eu estou muito mais preocupado é com elas. Que a gente pode abordar aqui. Mas no caso do X, o Moraes quer que cumpra a lei. Se você não tem representante no Brasil, não pode estar no ar. É simples. Acabou a conversa. Quem é Elon Musk para dizer o que é constitucional, o que não é? Ele tem que contratar um advogado através do representante legal dele e questionar na justiça a decisão. Não falar, não vou cumprir porque é inconstitucional. Quem é ele? Quem é ele? Quem é esse bufão? Ele podia, pode ser o homem mais rico do mundo, pode ser é, financiador de pesquisa que não é. Vamos parar e, e colocar ele no lugar dele. Agora, o que ele está fazendo? Fazer política no Brasil sem estar aqui? Não, aí tem que, tem que tirar do ar mesmo, e ele não pode pisar no Brasil, se não vai preso. Eu acho que tem que ser por aí. E a questão das multas a serem pagas pela Starlink, Paulo, está absolutamente dentro do ordenamento jurídico brasileiro. A gente chama de grupo econômico. Você pode é, desconsiderar uma pessoa jurídica e ir para cima da outra. É grupo econômico, vai responder. Então não tem nada inconstitucional nisso. Está absolutamente dentro da lei e da Constituição. Seu Elon Musk é que não segue a lei. É simples. O que me espanta é que, ao mesmo tempo que o X não pode funcionar sem sede aqui, e não pode. Não estou dizendo, ah, então é, se esses aqui podem. Não, eu vou. O que eu vou dizer agora não tem nada a ver com. Tem que fechar. Os outros também tem que fechar. São as bets. Esses sites de apostas, Paulo. A coisa está num nível tão incontrolável que o próprio mercado varejista está começando a ficar com medo. Porque as pessoas estão acabando com o seu dinheiro nesses sites. E são todos, todos picaretas. Ninguém está falando só do site de aposta. É um verdadeiro cassino no celular. Tem máquina de. Aquelas máquinas que a gente vê nos cassinos, é, das figurinhas, tal, caça-níqueis. É no teu telefone. O jogo é proibido no Brasil. Ou libera os cassinos, de uma vez. Agora, não pode o governo querer tributar essas, esses sites de, de apostas? É, primeiro, que a grande maioria não tem nem como ser tributado, porque não está aqui. Eles não têm sede no Brasil, não se submetem a nenhum tipo de auditoria, só louco, só louco entra nessa, nessa, é, é, nessa loucura que são esses sites de apostas e esses cassinos virtuais dentro do celular. Não tem fiscalização, não tem auditoria. É, fizeram uma pesquisa de quanto eles já tiraram daqui e quanto eles deram. Paulo, dá 1%. Os prêmios que eles pagaram equivalem a 1% do que foi gasto. Mas o Congresso está debruçado sobre Mas essa tem questão. Que ser urgente. Deveria estar, né? Tem que ser urgente. Tem Primeiro, é, no meu entendimento, qual é a razão de não ter propaganda de cigarro na televisão? Tiraram da Fórmula 1. Isso foi uma, uma decisão mundial. Por causa do vício. Jogo é vício. Jogo pode viciar. Você ir para um cassino quando viaja num navio, ou quando vai para a Argentina, ou quando vai para o Uruguai. E eu acho que cassino tinha que ser liberado. Cassino gera emprego. Cassino é físico. Cassino gera consumo. E você tem como fiscalizar. As máquinas são auditadas. Elas têm que dar um percentual mínimo de, de, de prêmio. Que não é 1%. Agora, essas, essas esses sites, além de tudo, patrocinam times de futebol, patrocinam programas de TV, federações. Federações. O Brasileirão é betano, a Copa é. do Brasil é betano. É hoje. um absurdo. Agora, o mais grave é a propaganda aberta na televisão. Como é que você vai controlar um adolescente de entrar? Você lembra do, do daqueles telefones de, de linhas. De namoro, você ligava e vinha um monte de gente conversar. Os pais ficaram malucos, porque como é que você vai impedir os filhos? Teve pai colocando, naquela época o telefone era de disco, colocava cadeado. É... Como é que você controla? Pessoal, ah, eu tenho mais de 18 anos? Sim. E entra num site desse. E aí você tem adolescentes fazendo isso. Eu acho que tem que se tomar uma medida urgente. Primeira coisa é com urgência proibir a propaganda proibir a propaganda. Você vê que o dinheiro é tanto, Paulo? É lógico, né? Se eu arrecado 100, só pago 1% de prêmio de volta, olha meu lucro. Não me submeto à regra tributária. Porque quase todos eles ficam em paraísos fiscais, a sede dessas empresas. Não pagam um centavo de imposto. É lógico que eles podem patrocinar todo mundo. Só eles hoje podem patrocinar as coisas. Está sobrando dinheiro. E eles estão aumentando com esses patrocínios exponencialmente seu lucro. Agora... Que a gente tem que tomar uma atitude urgente, adotando a mesma legislação do X, ou seja, não tem sede aqui, não pode funcionar, derruba. Isso, para mim, é absolutamente urgente, porque a gente está falando de um caso de crime contra a economia popular e um caso até de saúde pública. Nos Estados Unidos, a, a, não, não se sabe se é uma situação já consolidada, porque nós estamos no final de agosto, então tem setembro, <coughs> outubro, uma parte de novembro ainda até a eleição. Mas a candidata democrata Kamala Harris, ela ampliou um pouquinho a vantagem sobre o candidato republicano Donald Trump numa pesquisa Reuters Ipsos: 45 a 41 é, mas o, o mais importante é que a gente fala, não é o, o total de votos nos Estados Unidos, no país como um todo. É, eu acho que o que me chamou mais atenção nessa pesquisa foi que nos estados pêndulo, ela tá com a possibilidade de levar vantagem sobre ele. É o vice, muito pouco. o vice dela foi muito bem escolhido, né? Foi, é um cara que é, alguns estados vão ser é, decisivos e estados que têm 15 delegados. E ele né? é daí, né? É, ele é justamente desse miolo. É, e os estados pêndulos, ela, por exemplo, um dos estados em que o, tanto que o Trump não estava lá no dia da convenção democrata, é, ele estava na Carolina do Norte. Porque a Carolina do Norte é essencial, porque ela é republicana tradicionalmente, mas já elegeu democratas. É, e a Câmara encostou nele e a possibilidade de que ela leve a Carolina do Norte não é irreal, o que para ele seria um golpe na minha opinião de morte, porque aí ela conseguiria delegados num estado tradicionalmente republicano. Agora, isso pode acontecer, pelo menos a campanha do Donald Trump tem medo que aconteça na Flórida pela influência da popstar, não é, da Taylor Swift. É, mas eu acho mais difícil a Flórida. É, ele pra... contragolpeou com inteligência artificial, se auto-atribuindo um, um apoio da da. É, ela, telos mas gente. ela ainda não se manifestou expressamente se apoia a Câmara, como fez a BNC, por exemplo. Mas é, a Flórida é um estado que tem uma situação sui A gente tem uma imagem da Flórida provocada pelo turismo, porque lá estão Miami e Orlando. Então a gente pensa na Flórida, pensa no Mickey, pensa nos parques de Orlando, pensa nas compras de, de Miami. O problema, Paulo, é que a Flórida não é isso. A Flórida é um estado de cubanos, com muito cubano, e o cubano, ao contrário, ele não é como os outros latinos que estão nos Estados Unidos. O cubano não pensa como é, os mexicanos, como os brasileiros, como os argentinos. Não pensa dessa forma. O cubano é conservador e o cubano lá tem nos republicanos a garantia de que o governo americano não vai flexibilizar o bloqueio a Cuba. E por quê? Porque eles acham, eles só aceitam que os Estados Unidos, abaixo isso, não tendo eleição democrática em Cuba, mas que eles sejam indenizados pelos imóveis que eles tinham em Cuba e que até hoje e que foram tomados pelo governo socialista. De Fidel. Então, e se eles não abrem mão disso? Se não negociar isso, eles não aceitam não apoiam. Eles são republicanos. E tem muito aposentado. E o aposentado americano, aquele aposentado padrão vermelhão de 1,90m de altura que fica na porta dos, do, dos parques da Disney, é, esse pessoal é muito conservador. Então, essas, esses dois grupos são muito pesados na Flórida. É muito difícil. A menos que a juventude, movida pela por uma posição da, da, de artistas. É, é, esses influenciadores conseguissem virar o jogo, mas a vitória na Flórida dos republicanos é tão certa quanto a dos democratas na Califórnia. São os dois estados que têm mais delegados e são os dois estados que são consolidados, como Nova York. Nova York é democrata. Pode até eleger um prefeito republicano ou um governador republicano, mas é um estado onde os democratas ganham sempre. Então a Flórida, eu acho que ninguém, os democratas sempre. A Flórida é um estado republicano e não acredito que seja capaz de acontecer uma surpresa lá. O Opinião Litoral volta rapidinho para o último bloco. voltando com o opinião eleitoral, agora é o último bloco o Roberto Mohamed está analisando as notícias as situações com você a campanha eleitoral como a gente disse no rádio e na TV começou hoje e nessa semana uma pesquisa encomendada pelo PL o partido da Rosana Vale em Santos mostrou que a diferença que ela tinha de 14 pontos em relação ao candidato Rogério Santos que é o prefeito diminuiu para cinco pontos. E o Rogério, inclusive, ultrapassou a Rosana Vale na pesquisa da Rosana Vale no segundo turno. Ah, é, chama atenção o índice da candidata Thelma de Souza, com 16% e se tornando praticamente decisiva no segundo turno, se essa tendência se consolidar. É, isso eu não tenho dúvida. A Thelma, a Thelma que vai ser a, o pêndulo para onde é. A gente já sabe, a Thelma. Poderia se declarar neutra, mas acho que não vai, até por uma questão de posição dela e a gente conhece o caráter dela. E é impossível que ela apoie a Rosana Vale no segundo turno, absolutamente impossível. Então, eu tenho certeza de que ela é, vai apoiar o Rogério no segundo turno. Então, a única chance que a Rosana Vale teria seria ganhar no primeiro turno, o que eu acho também muito difícil. Com 16% até, mas não é difícil, é impossível. O Paulo, vamos só analisar uma coisa, porque eu ouço muita gente falando bobagem em relação. comparando. É, dizendo. apostando no, no, no cavalo da Rosa navalha usando os votos do Bolsonaro em Santos na eleição de 22. Os votos do Bolsonaro na eleição de 22 são formados por dois grupos de votos. vindo de dois eleitores. O primeiro deles. É o bolsonarista. O bolsonarista de, de fato. Fanático. Esse bolsonarista é o cara que vai votar na Rosana sem questionar. Por ela ser a candidata do Bolsonaro e da Michelle. Bolsonaro teve 60% dos votos, né? 55. 55. Então vejam bem. Vamos considerar metade. A outra metade jamais foi bolsonarista. Não é, não acha que o Bolsonaro é mito, não obedece a ele, não é fanático, não. São as pessoas que não queriam o Lula. Que não admitiam é, a volta do PT ao poder. E aí é aquela história. Contra o Lula, eu volto até no capeta. Esse foi o raciocínio dessas pessoas. Então é infantil demais se achar. Que o bolsonarista, ou seja, 55% que o Bolsonaro teve aqui, é de pessoas que vão seguir quem ele indicar. Ou que vão votar na Rosana só porque ela é a candidata do Bolsonaro. Porque esse grupo que não, votado, não, que, que não votou no Lula, que votou no Bolsonaro porque não queria o Lula, tem uma opção de voto que não é Rosana ou Thelma. É Rosana ou Rogério. O Rogério, com essa postura não ideológica, e ele. A última coisa que você vai dizer é que o Rogério é de esquerda. A origem política dele não é essa. É, ele pode até ter diálogo com a esquerda. Enquanto que a Rosana não tem diálogo com quase ninguém. Mas o problema todo é que esse eleitor que votou no Bolsonaro porque não queria o Lula não tem essa opção diante dele na eleição municipal. Tem a candidata do Bolsonaro contra o atual prefeito, que não é petista. Então é lógico que esse eleitor que votou no Bolsonaro contra o Lula e não a favor do Bolsonaro, ele não vai se alinhar automaticamente. E aos poucos vai ficando meio que evidente que é só isso que a candidata tem a favor dela. E fica complicado. E é engraçado que a Telma... É ela está atra... tá crescendo, Paulo, em razão da simpatia dela, do respeito que o nome dela evoca. É engraçado isso, né? É, ela construiu uma carreira política em que todo mundo reconhece que ela é honesta. Todo mundo reconhece que ela foi uma boa prefeita, uma ótima prefeita. É, teve erros como qualquer gente, qualquer um que ocupa política, mas ela fez uma. Ela está na memória das pessoas que têm mais de 50 anos. É, e é por isso que eu acho que a Thelma vai se consolidar. O PT em Santos até perdeu muito espaço. Tem muito menos importância do que tinha. Na verdade, tem um Petelma, né? Mais do que um PT. Porque a Telma está acima do PT. A uma reproduz em Santos o Lula no, o Brasil, Lula no né? Brasil. O Lula está acima do PT. O PT se subordina a ele. O PT santista se subordina a Telma. O único ano que até a única eleição que a Thelma não foi candidata a prefeita é, foi a reeleição do Papa, lembra? Foi um baile. Ele foi eleito com 70% dos votos, porque não era ela do outro lado. É... Ah, mas ele ia ganhar de qualquer jeito, mas eu não acho que ia ser tão fácil, porque foi um amistoso praticamente. Então, é, sem dúvida nenhuma, ela é preponderante nessa eleição, mas. O mais curioso é que o quanto as duas equipes políticas, dos dois candidatos majoritários, são incompetentes. Eu nunca vi tanta incompetência na condução de uma campanha política quanto nos dois, Rogério e Rosane. É inacreditável a quantidade de gente incompetente cometendo erros primários numa campanha eleitoral. Eu não sei aonde contrataram. Deve ter sido no. no, no numa fila de desemprego porque é ina... inimaginável a quantidade de gente incompetente que está no... no... organizando a campanha dos dois candidatos que vão polarizar a eleição na cidade de Santos mas nesse Agora, jogo... dois efeitos aí Uma, duas perguntas a que você atribui a queda de 14 para 5 da diferença entre a Rosana Vale e o Rogério? Que acendeu uma luz amarela na campanha da Rosana. Porque a, a pesquisa é dela, é encomendada pelo PL. Né? É e a Paulo, outra coisa, ela está procurando se parecer fisicamente com a Michelle Bolsonaro, você tem essa impressão? É, é ela está cometendo alguns erros de acreditar que basta ser a candidata do Jair e da Michelle. Ela não apresenta programa, ela não apresenta sugestões. No debate, eu acho que o Rogério foi muito mal. Mas ela foi pior ainda. Pior ainda. Porque ela não apresenta nada. O problema dela era destilar ódio, tá tudo errado na gestão, tá bom. E qual é o certo? Quando você vai para um debate, você tem que apontar o certo. Né? Ela não aponta, porque ela não tem. É, é, ela é muito mal assessorada, o Rogério também é, mas ela é muito mal assessorada. E ela não consegue, por isso que acabou caindo. Eu acho que tem uma coisa aí, é, Paulo, é o estilo dela. Por exemplo, ontem teve um evento. Eu, não, eu acho que foi de engenheiros, alguma coisa assim. Construtores. Os construtores. Ela mandou o Sadal. Ela não foi. O marido dela foi? Então, de repente, mas o marido dela é marido dela, ele não é candidato. Ela mandou o vice, o candidato a vice, que é o Sadal. É, o Rogério foi. Então, é, é esse tipo de postura dela que acaba custando caro na hora em que você começa. A campanha começou agora. Até então, as pesquisas apontavam uma coisa inercial. Agora as pesquisas começam a mostrar o resultado fruto de uma campanha. E aí eu acho que ela vai começar a cair. Uma coisa que me chama atenção também, a gente começou essas batidas aqui na TV Cultura, a partir da próxima semana elas vão ser exibidas. É, é um, uma, o que me chamou a atenção foi Praia Grande, Paulo. É, um ponto de cubatão, um ponto de Praia Grande. Praia Grande tem candidato, tem um candidato que sai do grupo do Mourão, inconformado com essa mudança de postura dele, que dizia que não iria sair candidato. O Mourão afirmou, inclusive aqui, que não seria candidato, ia ficar como deputado federal. E eu apostei durante um ano e meio de que ele seria deputado federal, porque ele estava ele mudando o comportamento dele em relação. A atuação parlamentar, que sempre foi apagada nas outras duas oportunidades. E foi surpreendente. E eu não imaginava que houvesse uma fratura no grupo que tradicionalmente o apoia. Isso é um, um, foi uma coisa que me surpreendeu. Mas é uma fratura significativa? Eu acho que ela pode crescer. Porque é aquela fratura de sombra sabe aquela fratura que derrubou o Caio e elegeu o Billy? É exatamente essa é a fratura que está indo durante a noite é a fratura que você tá como aqui. candidato não percebe é, é, é por exemplo São Vicente não existe essa possibilidade hoje mas na Praia Grande eu fiquei espantado em ver que não é tão pequeno esse grupo em Cubatão é, ao contrário o Rodrigo Alemão fez uma tirou da cartola lógico isso foi negociado pelo Márcio França Articulado também pelo Paulo Alexandre, com o diretório estadual do PT, mas o apoio do PT ao Rodrigo Alemão, é, ao mesmo tempo que pode até mexer um pouco no, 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 nos votos que ele teria da classe média de Cubatão, na classe mais alta, ao mesmo tempo traz para ele os votos da periferia, onde o PT de Cubatão é muito forte. Foi o que elegeu a Márcia Rosa duas vezes. É, e traz este apoio. Se o PT realmente entrar na campanha dele, parece que vai entrar de cabeça. E aí, como a Cubatão só tem um turno, eu acho que acendeu a luz vermelha no, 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 no passo municipal, porque foi uma, uma articulação muito bem feita e que já está surtindo efeitos, eu acho que na próxima pesquisa deve haver novidade, é, o que é ótimo, todo mundo está vendo o que está acontecendo, né? a política de Cubatão foi. É, é, virou caso de polícia e eu acho que é um respiro, porque numa cidade de primeiro turno, o fracionamento da oposição só beneficia quem está no poder, que acaba se elegendo com 25% dos votos, sem legitimidade nenhuma, mas isso acontece nas, na, na, nas eleições de primeiro turno, que eu já disse, tem que ser objeto da reforma política. Não é apenas o número de eleitores que tem que determinar se uma cidade. É, vai ter um ou dois turnos. O que tinha que determinar, além do número de eleitores, é aquele ou tantos eleitor tantos mil eleitores ou orçamento no valor acima de tanto. É, Por quê? Você não pega pode pegar uma cidade com um bilhão de orçamento e não ter segundo turno. O cara que vai mexer em um bilhão de orçamento, ele tem que ter legitimidade. É, em Cubatão, a eleição do candidato do prefeito é complicada. Ela tem essa facilidade de não ter segundo turno. Porque a rejeição do prefeito nas pesquisas é muito alta, né? É, mas aí você vê. Se ele tiver 75% de rejeição, mas o candidato dele tiver 25% dos votos, pode, pode ser eleito. Pode ganhar, pode ganhar. Foi então, é, isso isso é como ele ganhou o segundo turno, Só que a, a reeleição. É, né? Mas o cara vai ter um bilhão para administrar tem que ter segundo turno. Eu acho que o, o tamanho do orçamento municipal devia ser adicional aos eleitores, ao número de eleitores, porque é muita irresponsabilidade política se colocar com um 25% dos votos na chave do cofre na mão de uma pessoa que não vai ter legitimidade. Com isso chegamos ao final da opinião deste 30 de agosto, que marca o início da campanha eleitoral no rádio e na televisão. Agradecendo a participação do Roberto Mohamed, como comentarista, o trabalho da equipe técnica e de jornalismo do Sistema Costa Norte, e agradecendo a você que acompanha a gente mais essa semana. Até segunda-feira, nesse mesmo horário de 15 para uma, e uma ótimo, um ótimo final de semana para você que você merece.